Olá, bem-vindos. No programa passado, nós falamos com a Ingrid, que é a diretora proprietária do Colégio Clara Suíter, onde nós estivemos fazendo a palestra Família e Escola, uma parceria de sucesso. No programa de hoje, eu trouxe aqui, para que vocês também possam conhecer, a Elaine. Bem-vinda, Elaine, muito obrigada por sua presença. A Elaine é orientadora educacional do Colégio Clara Suíter. Agradeço por estar aqui, ter a oportunidade de compartilhar esse momento tão significativo e importante. Eu trabalho no Colégio Clara Suíter há 17 anos, lá eu digo que já é minha segunda casa, porque além da parte profissional, a gente cresce enquanto pessoa por poder justamente vivenciar esses momentos tão ricos e produtivos, e agora em parceria com a doutora Joana Dark. Considerando a palestra que a gente acabou de participar, como ela fica em você como orientadora educacional, constituindo uma formação para os seus professores e consequentemente para os seus pais, e no segundo momento eu vou solicitar que você possa falar como mãe, porque eu sei que você também tem seu filho lá, e como ela pode ajudar você como mãe, assim como orientadora, a esse entendimento, a essa parceria maior. Sim. Existe a necessidade de orientação e a presença de profissionais que levam os pais, e tanto os profissionais da escola também, a esses momentos de reflexão e ampliação, porque os pais sentem-se perdidos e com essa ausência mesmo, de conhecimento. A gente percebeu na palestra que os pais participaram muito, interagiram, fizeram perguntas, então isso eu acho que já dá um retorno positivo durante a palestra mesmo, e também aqueles puxões de orelhas necessários que todos os pais precisam, e mesmo eu enquanto mãe, porque em casa a gente é mãe, não é profissional, acaba refletindo muita coisa e tendo a oportunidade de crescimento, enquanto profissional, enquanto pessoa. Reitero que é isso que me motiva a gostar de trabalhar no colégio, porque lá existe um diferencial, uma preocupação com a formação, não só com a questão pedagógica, então existe uma parceria com a família, não é à toa que nós pensamos nesse tema, escola e família, uma parceria de sucesso, para justamente trazer esses pais para o colégio, para que eles estejam mais presentes e acreditem nessa parceria. E interessante, conversando com a Elaine antes da filmagem, em maio nós voltaremos lá e houve uma pesquisa para que os pais pudessem também opinar que tema eles gostariam. E como eles já me ouviram no ano passado falar sobre limites, eles estão pedindo de novo que eu possa voltar à escola, voltando a falar sobre limites, a arte de saber frustrar, que é um tema que vocês sabem que eu tenho no meu portfólio de palestras. Então, Elaine, muito obrigada pela sua presença, muito obrigada pelo seu depoimento. Que bom que você está há tantos anos nessa lida educacional, porque de fato você também é uma pessoa especial, porque a gente sabe que tem uma condição meio sacerdotal para poder ser educadora. É uma missão e eu só tenho a agradecer também, e o seu trabalho só tende a complementar o nosso, e nos fazer crescer e aprimorar cada vez mais. Obrigada por sua presença. Diga aos seus amigos, compartilhe os nossos programas para que eles possam também se inscrever, dar lá o joinha, e desde já a gente agradece e aguarda no próximo programa. Até lá!